galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Se inscreve no canal, ative o sininho, deixe seu like, deixe seus comentários. O canal vem crescendo muito graças a vocês. E hoje eu vou trazer uma curiosidade, né, do passado. A gente vem trazendo várias novidades. A gente sabe que o mercado está fechado, os jogadores vão entrar de férias devido a essa pandemia do coronavírus. Então eu vou trazer um pouquinho de coisas que aconteceram no passado do Botafogo. Então vamos lá. No ano de 2013, Clarence Seedorf fez um grande campeonato carioca, classificou o Botafogo para Libertadores. Mas a ideia também, o contrato dele ia até junho de 2014. E Botafogo disputou Libertadores, ele não disputou porque foi virar treinador do Milan. E isso, Maurício Assunção, na época, tinha a ideia de trazer outro grande craque para substituir o Seedorf em 2014. Quem seria esse craque? Didier Drogba. Didier Drogba seria o substituto do Seedorf. Só que acabou não acontecendo. O Maurício Assunção disse que a ideia dele era substituir, porque o Seedorf ia sair. Só que aí, se a gente voltar muito ao passado, a gente vai ver que o Botafogo pagava de salário pro Seedorf 700 mil reais. 700 mil reais que o Botafogo não pagava. O Botafogo não tinha uma organização. Então, hoje o Seedorf entrou na justiça contra o Botafogo porque o aumento da dívida foi justamente caso na contratação do Seedorf. Não só ele, mas outros jogadores. O Maurício Assunção deixou o Botafogo devendo 300 milhões de reais. O Botafogo devia, na época, 400 e poucos milhões. E ao final da passagem dele pelo Botafogo, da gestão dele pelo Botafogo, foi para 700 e pouco. Aí eu te pergunto, torcedor, como o Maurício Assunção, já que se enrolou tanto em trazer o Seedorf, eu não sou contra a vinda do Seedorf, como não sou contra a vinda de nenhum grande craque, só que você precisa ter condição para pagar. E o Botafogo não tinha, e ele pensava naquela época, as entrevistas dele, era trazer um outro craque. Então era muita incoerência das gestões passadas do Botafogo. A gente sabe que até em 95 o Botafogo tinha problema de salários atrasados. Isso traz uma reflexão. Craque é importante, sim, mas você também pagar os salários, não deixar o clube se endividar, é necessário. A gente precisa equilibrar as contas. Para isso serve a Botafogo S.A. Então eu queria passar isso para vocês entenderem que o Botafogo já sofre com presidentes ruins há muito tempo. E outra coisa que eu não entendo também é a situação de ninguém prestar conta. A gente está chegando num momento que o Botafogo deve 700 milhões. Aí eu vou para o poder do Botafogo. Você, presidente do Botafogo. De 700 vai para 1 bilhão. Eu tenho que responder por que esses 300 milhões de dívidas num clube que não gera tantas receitas assim. Então, foi uma má administração. Eu estou trazendo curiosidades do passado que muita gente não entende. O Seedorf fez um grande ano em 2013. Depois ele saiu para virar técnico do Milan. O Botafogo saiu na fase de grupos de 2014 e foi rebaixado no mesmo ano. Então, é reflexão, é uma curiosidade do passado que Didier Drogba, o Botafogo, sondou numa situação crítica, sem pagar o Seedorf e com salários totalmente desatrasados. Então é isso, galera. Essa foi a curiosidade do ano de 2013. A gente sempre vai trazer novidades em relação a isso. Então se inscreve no canal, ative o sininho, deixe seu like, deixe seus comentários. O canal vem crescendo muito graças a vocês. Valeu!